muito black metal. Respeita todos vocês. Na verdade, o Sete Pele ama cada um de vocês. Então nós entendemos que uma ocasião como essa tem que ser especial. Então preparamos uma surpresa para vocês. De uma banda lendária do black metal que está retornando após um hiato de mais de 20 anos. Essa banda se chama Tormento! E essa canção fala sobre o além. Piar!